Hoje a bola da vez é esse aqui, ó, um Delivery 2223, caminhão com 106 mil quilômetros. O caminhão possui um baú de 6,20 de comprimento por 2,40 de altura. Olha o capricho do antigo proprietário. Aqui gastou 4 mil reais só para fazer a parte interna do caminhão. Esse caminhão também, ele é dotado de uma geladeira, 5 mil reais, meu amigo, tá aqui, ó, em acessório. Olha que coisa linda essa geladeira, gente. O caminhão também possui uma caixa de cozinha. É mais 2 mil reais no mínimo. É um caminhão perfeito para você que precisa de uma máquina dessa. A direção, trava, enfim, é só pegar e trabalhar. Toda essa mercadoria aqui, ó, com todos esses acessórios, por 370 mil reais. Venha conferir. Um abraço a todos.